Desde que o mundo é mundo, ele está em constante transformação. E é utópico a gente pensar que a gente pode transformar o mundo, porque todos os dias ele está mudando e, junto com isso, tudo que está nele. 2020 foi o ano mais inesperado da nossa história. Um ano de muita incerteza, muito medo, muita insegurança. E foi o ano em que a gente finalmente entendeu a importância da gente estar juntos, da gente se unir, de a gente estar aqui uns para os outros. A gente se deu conta o quão importante é a nossa família, os nossos amigos, quanta saudade a gente sentiu e a gente continua sentindo. E a gente entendeu o quão importante é um abraço. Salut, eu sou a Elisa e foi aqui que eu nasci. Exatamente aqui, nessa casa, em São Paulo, no bairro da Vila Madalena. Não é minha família inteira que nasceu aqui no Brasil, porque minha mãe é francesa. E minha mãe só veio parar aqui no Brasil aos 30 anos. Ela nasceu em uma cidade muito pequenininha, no sul da França, que chama Pézenas. E a infância dela inteira, infância e adolescência, foi mudando de cidade em cidade a cada 2, 3 anos, porque meu avô era pastor protestante. Então ele era enviado para cidades diferentes na França e até na Argélia eles moraram. O ponto é que a minha mãe sempre morou numa família com muita gente. E ela era a quarta filha, então ela não tinha muita atenção sobre ela. Com 30 anos, quando ela veio aqui para o Brasil, ela veio assim, na cara e na coragem, de verdade. Essa expressão, acho que a melhor pessoa para encarnar a expressão não existe. Ela veio aqui para o Brasil com 30 anos, então a vida já tinha começado, ela não falava nada de português, ela não conhecia ninguém aqui no Brasil, ela veio quase sem nada de dinheiro e com uma malinha bem pequena. E ela chegou em Belém do Pará no final dos anos 70. Começou vendendo coco na praia, depois foi costurando, e hoje ela é uma psicanalista muito renomada. Mas foi também galgando, acreditando, fazendo escolhas, passo a passo. E aí, ela não falava nada de português, ela aprendeu a falar português na prática, na vivência, pegando um ônibus lá de Belém do Pará até chegar no Rio de Janeiro e depois em São Paulo. E essa história da minha mãe é uma história que me inspira demais. Acho que toda a história da família da Elisa faz sentido com quem a Elisa é hoje em dia. O ano de 2020 foi um marco histórico. As nossas vidas nunca mais vão ser as mesmas. E se tem uma coisa, uma lição que eu aprendi com esse ano, é que não dá para deixar nada para amanhã. Porque as nossas vidas podem, infelizmente, acabar num piscar de olhos. Então, todos os dias, eu me pergunto, será que eu estou fazendo tudo o que eu quero fazer? Então, não deixe para vestir a sua melhor roupa amanhã. Não deixe de comer a sua comida preferida hoje, porque você vai deixar para depois. Não deixe de dizer eu te amo para quem você realmente ama. E nem de pedir desculpas para alguém com quem você brigou e que você não queria ter brigado. A vida é agora, não dá para você deixar para depois. 2020 me ensinou que eu não posso me deixar nunca entrar na minha zona de conforto, porque é nela que o tempo passa rápido demais. E quando a gente se der conta de que a gente não está vivendo como a gente gostaria, pode ser já tarde demais. E olha, eu sei que você sabe disso e eu não quero te assustar, mas você é uma pessoa incrível. Você precisa olhar mais para você. Você precisa parar de adiar os seus sonhos. Parar de deixar sempre para amanhã aquilo que você já sabe há algum tempo que você quer fazer. Eu sempre cresci em um ambiente muito bicultural. E quando eu falo bicultural, é justamente por isso. Por minha mãe ser francesa e meu pai ser brasileiro. E toda a família da minha mãe continua morando lá na França. E a minha ligação com a França sempre foi extremamente forte. Eu costumo falar que nos almoços de domingo, nosso prato típico sempre foi ratatouille, que é uma comida típica francesa, mas misturada com arroz e feijão. Então a gente sempre teve uma prática realmente bem misturada em casa, falávamos misturado. As pessoas era só me apresentarem, que sempre me apresentavam aqui no Brasil como ah, essa é a Elisa, minha amiga francesa. E assim que eu pisava na França, as pessoas falavam ah, essa é a Elisa, é minha prima, minha amiga, minha neta. Brasileira. Então eu sempre sentia que eu era estrangeira em qualquer lugar que eu fosse no mundo. E isso acabou fazendo com que eu tivesse um hábito de contar como era a minha cultura, a minha língua, do outro país.
E comecei fazendo assim, e aí aos poucos eu comecei a ensinar as pessoas a falarem tanto o francês, quando eu estava aqui no Brasil, quanto o português, quando eu estava na França. Para Elisa sempre foi muito importante o aspecto da cultura francesa, porque para as pessoas a França ainda soa muito como Torre Eiffel, como o Museu do Louvre, essas coisas. E a França, meu, tem muito mais possibilidades, né? Então ela sempre quis trazer isso da cultura, da família, como vivem os franceses, como pensam. E desde o começo eu entendi a importância de eu ensinar a língua sempre atrelada à cultura. Porque não basta você saber falar palavras, né? Se você não entende os códigos culturais daquele lugar. Inclusive, eu vou falar muito mais sobre isso no nosso terceiro episódio dessa websérie. Você assistiu esse vídeo até aqui e não é por acaso. É porque você quer falar francês. Eu tenho uma missão que não me deixa parar, que é fazer com que mais de 50 mil pessoas falem francês com extrema confiança e naturalidade. E você faz parte disso. Eu não vou deixar você desistir ou parar. E esse vídeo é a maneira que eu encontrei de te ajudar. Ela acredita muito nessa missão, ela tem essa missão. Através do francês, ela pode mudar vidas, ela pode transformar vidas. E ela é muito incansável em relação a isso. E é incrível ter esse projeto com a Elisa, manter esse projeto com a Elisa, porque a gente se retroalimenta constantemente o tempo todo. E é incrível saber que hoje a gente tem um dos maiores cursos, né, online de francês aqui no Brasil. Eu estou te contando tudo isso porque eu sou extremamente grata à minha mãe e ao meu pai, que me proporcionaram conhecer mais sobre a língua e a cultura francesa, e inclusive viver isso no meu dia a dia. E o pai é um artista plástico também, que vendia quadros na rua, na Praça da República, desde muito cedo, e se tornou um artista renomado, um dos maiores do país. Eu lembro, quando eu era mais nova, eu perguntava quase que todos os dias para minha mãe: mãe, mas por que você veio aqui para o Brasil? E a cada vez que ela me contava essa história, eu entendia um detalhe a mais sobre a cultura e sobre essa língua. E eu acho até que é por isso que eu resolvi fazer desse o meu projeto de vida. O francês ativo, ao invés de é incansável. E a gente está decidido mudar a vida de 50 mil pessoas, fazer com que 50 mil pessoas, essa é a nossa contribuição. A partir da língua e da cultura francesa, que são coisas que transformaram a minha vida, eu quero transformar a vida das pessoas. Eu vou realizar um evento de imersão na língua francesa que vai acontecer nas datas que estão escritas aqui na tela. Se você ainda não se inscreveu, não perca mais tempo. Se inscreva agora mesmo e me ajude a realizar o meu sonho de fazer você realizar o seu. Se inscreva agora mesmo. Ah, e não deixe de assistir o terceiro episódio da nossa websérie.